Quando essa garota escutou um barulho estranho na saída de ar da secadora, ela percebeu na hora que tinha alguma coisa errada. Então resolveu tirar o cano e levou tudo pra fora, chamando o vizinho pra ajudar a descobrir o que estava preso ali dentro. Só que remover aquilo não seria tão simples, porque a criatura continuava agarrada e não queria sair de jeito nenhum. Depois de várias tentativas, a garota teve uma ideia diferente. E no momento em que aquilo finalmente saiu, todo mundo ficou em choque com o que apareceu. Mas antes, ignore se você prefere as trevas. Mas se você ama Jesus, já deixa o like, se inscreve e deixa um coração vermelho nos comentários.